Deus, porque Ele tem feito muito na minha vida. E eu também sei que todos nós aqui presentes, Deus tem feito muito em prol da tudo. Amém? Então todos nós aqui, se trouxermos alguma coisa, isso é muito bom. Mas o mais importante ainda é saber que todos nós estamos aqui em prol do grande trabalho espiritual de levar a palavra, a mensagem de Deus, que o irmão Lucamba tem feito durante esse longo curso de música. Então é importante, queremos todos agradecer a vossa presença aqui, que com muito amor e carinho vamos trazer energia positiva para que o irmão Lucamba brilhe aqui neste palco. Amém? Amém. É, também dizer que este concerto teve, para sua realização, não seria possível, como já dissemos, sem a autorização da direção da igreja. Tivemos aqui o nosso pastor, Arthur Sanana, a fazer a abertura. E também queremos apresentar a direção da igreja toda presente, de Palestina, faz favor. A direção da igreja de Palestina aqui presente, gostaríamos que se colocassem em pé. Direção da igreja da Palestina. Estão, okay. estão lá. Estão espalhados. Uma salva de palmas para a direção saudades. Toda. É, eu digo sempre que a igreja de Palestina tem sido muito abençoada no aspecto de realização de concertos. No último, desde maio a janeiro, maio 2021 a janeiro, já realizou-se aqui 3 grandes concertos. E isso realmente demonstra que existe um grande trabalho a ser feito. É, queremos também ainda apresentar todos aqueles músicos que, mesmo não sendo convidados para estarem aqui hoje a louvar, se fizeram presentes para poderem estar aqui e também agraciarem o irmão Daniel com a sua presença. Eu vi aí o irmão Vitor Antônio, faz favor. Uma salva de palmas para o irmão Vitor Antônio. Seja bem-vindo. Não é normal, né? Tem sido normal. Por acaso. Não tem sido normal os músicos agraciarem com a sua presença em concertos de outros músicos. Isso não tem sido normal. Exatamente. E quando isso acontece, é motivo de dizer que estamos a mudar o quadro daquilo que é a música gospel a nível do país. Amém? Amém. Amém. Eu acho que vamos entrar mesmo já para o primeiro bloco, né? Bom, antes de entrar para o primeiro bloco, para não falarmos muito, né? Eu queria só uma salva de palmas. Para não falarem que não, só batemos palma depois do concerto. Isso. Vamos só já bater palma para a banda. Faz favor. Uma grande salva de palmas para essa banda. A banda que é Levita, né? Yeah. Levita. A banda Levita, exato. Sim. Se fossem noutras bandas. Exatamente. A banda do momento. Há necessidade de nós batermos salvas de palmas para a banda, porque eu sei que ela não vai vos deixar sentar. Então, para não falarem não, só bateram palma porque eles tocam bem. Já está mal lhes agradecer antes, né? Exatamente. Bom, sem mais delonga, Maria Umba. Vamos, acho que vamos. Eu vou perguntar aos irmãos se sabem o lema deste concerto. Sabem? Nós podemos pedir para repetir? Podem dizer? Qual é o lema deste concerto? Benefícios que me tem dado. O que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito. Amém? Vamos ao primeiro bloco de música. Eu gosto mesmo de chamar de música. Os outros preferem canção, mas eu prefiro música. Amém? Vamos chamar a irmã Isabel Chipaca. É, exatamente. Depois vem o irmão Flávio Ndele. E depois tem a irmã Carme Porfa, um nome que eu já acho que canta bué. Né? Então, já de seguida com vocês, a irmã Isabel Chipaca. Okay. Nós, para não dizer que mentimos, vai entrar agora o irmão Flávio dele, em vez da irmã Isabel. A irmã Isabel entra depois do irmão Flávio. Amém?
para dançar? Eu sou uma criança que não tem um pai nem tem uma mãe. Eu sou uma criança que não queria ser assim como eu sou. Eu como na rua, como na lixeira. Sou aquele que sou desprezado por muitos. Eu sou aquele que fico na estrada com cartaz e pedir esmola. Mas muitos se negam a me ajudar. Muitos sentem nojo de mim. Muitos até quando vêm, viram seus olhos. Muitos me chamam de menino de rua. Menino de rua, menino de rua sou eu, sem pai nem mãe. Menino. Uma criatura que o meu Deus já criou, mas ando sempre infeliz. Não há paz em meu coração. Todos olharam pra mim, receio assim desviam, pois não sabem de onde eu vim. Me chama menino de rua. Sou uma criatura que o meu Deus já criou, mas ando sempre infeliz. Não há paz em meu coração. Todos olharam pra mim, receio assim desviam, pois não sabem de onde eu vim. Me chama menino de rua, menino. Menino de rua, menino de rua sou eu, sem pai nem mãe. Menino de rua, menino de rua sou eu, sem pai nem mãe. Não tenho pai, não tenho mãe. Sou órfão, infelizmente. Meu sobrinho. Hello. Eu sou aquele jovem que dorme na rua. Suportei, meu Deus. Sou aquela criança que não tem prazer. Sou aquela criança que come no contentor. Homem, filho e mais, tudo eu já suportei, meu Deus. Sou aquele menino que não tem prazer, menino. Menino de rua, menino de rua sou eu,
sem pai nem mãe, sem pai nem mãe, menino. Sem pai nem mãe, sem só igreja, menino, menino de rua, menino de rua, só é. Sem pai nem mãe, sem pai nem mãe. Aleluia. E eu não queria me desfazer dos meus coristas. Sem antes apresentá-los, Luísa, Ju, minhas primas, meu sobrinho, Marquiel, vamos já sentar, já? Marquiel, meu filho, minha irmã Adira, meu primo Dorivaldo, meu sobrinho filho, aqui você esquece o nome, Áureo, minha filha Flânia, obrigado, já? Já, pode já sentar. Aleluia. Lugar. Essa aqui, quem souber pode cantar comigo essa música? Canto aleluia, aleluia, toda honra é dada ao Pai. Canto aleluia, aleluia, toda honra é dada ao Pai. Jesus, Jesus na linguio, na linguio, na linguio. Jesus na linguio, Jesus na linguio. Na linguio, oh, na linguio. Jesus na linguio. O seu fardo é leve, seu jugo é suave. No lugar secreto, perfeito. Alguém sublime? Alguém sublime. Que somente ele é o Nazareno. O Nazareno, amigo perfeito, amor, seu nome é Jesus. O seu fardo é leve, o seu fardo é leve, é leve. Seu jugo é suave. No lugar secreto, perfeito, alguém sublime. Que somente ele é o Nazareno, amigo, amigo perfeito, amo. Canta, diz assim. Eu canto aleluia, aleluia, toda honra é dada ao Pai. Jesus na linguio, na linguio, na linguio. Jesus na sola. Deus trabalha por aqueles que nele esperam. Ele para o sol, por amor a seu povo. Ele morreu por ti, Emmanuel. Jesus na linguio, amém do consolê. I love you, God.
o Pai. Jesus, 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 Jesus. Jesus, na linguio, na linguio, na linguio. Jesus, na linguio, Jesus, Jesus, na linguio, na linguio, na linguio. Essa igreja canto. Aleluia. Adoro teu Deus, canto. Jesus, na língua, na língua, na língua, Jesus, na língua. Aleluia. Podemos. E Isabel Chipaca está aí. Bem-vinda. Igreja do Senhor, boa tarde, irmãos. Deus é bom e em todos os tempos. O que eu não posso deixar de dizer: Sukua, olo tempo viosi, papandula tiwa. Igreja, eu sou a irmã Isabel Chipaca e eu venho para apresentar cá dois números. Primeiramente, eu queria agradecer ao irmão Daniel Lucamba pelo convite. Então, vamos fazer acontecer esse concerto da graça. Espero que cada um saia daqui bem agraciado. Amém? Apresentar agora é Dá-me tus olhos de Adrián, Jesus Adrián Amero. Dá-me tus olhos. Amém. Para ser como tú.
A música que nós vamos cantar a seguir, uma música que é do conhecimento de todos, foi extraída das Sagradas Escrituras, da minha interpretação, graças a Deus, com um tema, O Senhor é meu pastor. Bora? Sabe, pode cantar. Pelo vale da sombra da morte, eu não temeria.
temeria mal algum. Não temeria mal algum. Tua vara e o teu cajado, Deus, me consolam. Não temeria mal algum. Não temeria mal algum. Porque o Senhor... A igreja canta comigo? Gostei. É o meu pastor. Deus abençoe a todos. A salva de palmas para a irmã Isabel. Mais palmas para a irmã Isabel, faz favor. E as palmas também para a irmã Carme Porfe, para vocês, faz favor. Aleluia. Graça e paz, a paz do Senhor. Boa tarde a todos. Não, está fraco, está fraco. Nós estamos em janeiro de 2022, não é? Então, quando se diz boa tarde, as pessoas têm que dizer mesmo boa tarde. Boa tarde, povo de Deus. Mais uma vez, boa tarde, povo de Deus. Aleluia, quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união. Aleluia. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Aleluia. Então é importante que os verdadeiros adoradores saibam que Ele existe e que o busquem em espírito e em verdade. Amém. Vamos adorar o nosso Deus Criador, não é? Que nos fez transitar até o ano de 2022 com paz, com saúde, na presença do nosso Senhor. Aleluia. Conforme já ouviram dizer, que eu sou a irmã Camille Porto. É Camille Porto. Estou aqui também com a minha banda, não é? Com o nosso saxofonista e o nosso pianista. Adore o Senhor, você que sabe qual é o significado que o teu Deus tem para ti. Aleluia. Yeah.
fará. Ele é digno da verdadeira adoração, amém? Em espírito e em verdade. Vamos louvar um bocadinho, não é? Louvar é bom, não é? Aleluia! Deus é bom? E em todo o tempo? No tempo da Covid? Deus é? Aleluia! Glorifica o Senhor mais uma vez. As palmas é para Ele, as palmas é para Ele. Aleluia! Glória, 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 glória. Ele merece. Ele merece. Se não fosse Ele, nós não estaríamos aqui hoje. Com saúde, não estaríamos aqui a falar. Aleluia. Glória, glória. Yeah!
coração. Meu coração e lá vai sempre brilhar. Essa luz que brilha é Jesus. Meu coração. Essa luz. Essa luz que brilha é Jesus. Uma bênção muito grande. Essa luz que brilha em mim, né? Mas brilhou mesmo. Não brilhou? Quem está feliz diz amém. Uau, isso é muito bom. Isso é sinônimo de que estamos todos em paz, amém? Estamos todos em paz. Eu costumo dizer que a música, pelo menos em minha casa é assim, a música faz-me toda a lavagem espiritual. Eu posso estar triste, mas quando ouvir um bom louvor do irmão Daniel, tem uma canção do irmão Daniel que eu gosto muito. Eu gosto muito de uma canção do irmão Daniel, mas ele vai cantar aqui. Prefiro que ele mesmo cante, porque eu não sei bem cantar. A letra me toca muito. Vamos falar do irmão Daniel. Exatamente, mas antes queria mais uma vez pedir a salva de palmas para a irmã Isabel Chipaca, faz favor. A irmã Camim, porfa. E também o irmão Flávio dele. É assim, nós sabemos que o irmão Flávio, ele tem uma capacidade de dispersar o dom dele muito grande. Isso. E apesar de ter sido convidado hoje, não deixou de mostrar aquilo que ele tem vindo a preparar, não é? Nós já tivemos aqui em novembro no concerto de outras meninas que ele foi criando. Isso. E hoje recolheu a família. Yeah. O primo. A irmã. O sobrinho. O filho. É todo mundo de casa. Uma salva de palmas para o irmão Flávio, faz favor. Isso é bom. Quando nós caminhamos de pequeno, quando nós ensinamos de pequeno as crianças a seguirem o caminho de Deus, é muito importante. Exatamente. Que todos nós sigamos este exemplo. É muito importante que os nossos filhos hoje, no mundo de hoje, atualmente as redes sociais e tudo mais, têm desviado muito aquilo que diz respeito ao entendimento com Deus. Então é importante que cada um de nós saiba dirigir a nossa criança no caminho que deve andar. E o caminho certo é mesmo só Deus. Como fez o irmão Daniel, que eu conheci em 2010, creio eu, quando começou a fazer música. E eu logo sabia, não sei, eu dizia, irmão, tu tens uma voz muito doce. E a voz dele parecia, sei lá, ele tocava lá no fundo. Quer dizer, na altura ainda não era craque, mas ele já tocava lá. Exato. E só foi crescendo. Yeah, por acaso foi crescendo. Foi crescendo. Nós vamos acompanhar daqui a nada a leitura da biografia do irmão Daniel. E vamos procurar ver, veremos aliás a quando da leitura, daquilo que foi o seu percurso. O irmão Daniel já cantou com o Duro, vocês sabiam? Isso. Exatamente. Então nós vamos acompanhar a leitura. Vamos acompanhar agora a leitura. Mas também só para dizer que para o irmão Daniel poder organizar esse concerto foi preciso alguns apoios. Nós queremos agradecer à direção da Igreja Evangélica Congregacional em Angola, o pastorado de Palestina,
por ter apoiado este concerto, ao portal Arautos da Fé, que está a fazer a transmissão em direto. Atenção, vocês estão sendo filmados. Sim. Exato. A produtora Evento Gospel, é isso? Exatamente. Produtora Eventos Gospel, que não é, por sinal não é a primeira vez que ela organiza, né? Que ajuda naquilo que tem sido o trabalho dos músicos da ECA e não, da ECA e não só. Né? O irmão, o grupo Eventos Gospel, é um grupo que qualquer um irmão que estiver aí preparar, ou a preparar músicas, ou a preparar alguma coisa para apresentar aos manos não, da ECA e não só, procura a produtora Eventos Gospel, que está aí para apoiar no que der e vier, desde que seja ligado à coisa de Deus. Amém? E a realização deste grande concerto está a cargo da Igreja de Palestina e também a Banda Levita, a quem pedimos mais uma vez uma grande salva de palmas. Vamos ouvir agora a biografia do irmão Daniel. Vamos ouvir? Vamos. É um até já. Percurso músico Daniel Lucamba. Daniel Sungwali Lucamba, é de 28 anos de idade, filho de Salomão Lucamba e Judita Madalena, em memória, nascido aos 10 de abril de 1993, na província do Uambo, município do Uambo. Cresceu no seio de uma família religiosa, pertencente à Igreja Evangélica Congregacional em Angola e ECA. Daniel Lucamba, desde então, as suas raízes artísticas eram notáveis na sua adolescência. Momentos que começa a cantar o estilo Kuduro, onde, com a repreensão de seu pai, Salomão Lucamba, deixou de cantar o mesmo estilo. Passando alguns anos, em 2011, tomou a decisão de conhecer Cristo, passando a fazer parte do grupo de adolescentes de Palestina, isto é, Mensageiros da Paz, pastorado de Palestina, a Congregação Sede. Um ano depois, passou a fazer parte do coral de juventude, onde começou a desenvolver as suas habilidades como maestro, passando a aprender a tocar a guitarra, isto como seu primeiro instrumento, que lhe foi ofertado pelo seu mano Beto Charlie, instrumento esse que lhe auxiliava nas suas composições. Com bastante dedicação e entusiasmo, enquadrou-se na banda da igreja, onde sempre procurou vibrar os momentos de ofertório, dando o seu melhor. No ano de 2014, participou no concurso da canção Festival IECA Tem Talento, onde vence a categoria de músico solo, realizada pela coordenação do Polo Leste, dirigida pelo irmão Arnaldino Chatípia, que porventura é o nosso apresentador de hoje. Atualmente está como um dos vocalistas principais da banda Levita, banda que na verdade vem considerando como uma escola artística, banda esta que também está a apoiar hoje no seu primeiro concerto gospel. Daniel Lucamba, compositor e músico, hoje nos brindará com muitas das suas canções, com os seguintes títulos: Minha Fé, Sou Pequeno Demais, Aba Papá, Vem Clamar, Te Adorar, Aleluia, Adorei a Deus, Eu Não Quero Cair, Vinde a Mim, Vigiemos e Oremos. Uma salva de palmas para Daniel Lucamba. Por favor, levantem-se, vamos dar as boas-vindas para o irmão Daniel. Digno de louvor.
nos adoramos, oh Deus, nos adoramos, oh Pai, este culto de louvor, te adoramos, oh Senhor, te adoramos, nós te adoramos. Obrigado, Deus, obrigado pela tua graça, Pai, oh, nós te adoramos, nós te adoramos, oh, Pai, este culto de louvor, te adoramos, oh, aleluia! Tudo quanto tem fôlego, se Deus é por nós, umas chuvas de palmas para Jesus. Podemos tomar nossos assentos? Podemos tomar nossos assentos? Muito obrigado. Pra quem clama a Deus, há uma esperança. Pra quem busca, quem suplica ao Senhor, há uma esperança. Pra quem ora, pra quem clama a Deus, pra quem adora o Senhor, há uma esperança. Minha fé está firmada no Senhor. Minha fé. Para outros deuses confiarei somente ao Senhor. Ao Senhor não me prostrarei. Para outros deuses confiarei somente ao Senhor. Para quem ora, para quem clama a Deus. Ah.
quem busca, quem suplica, Senhor. Há uma esperança. Minha fé. Família está firmada no Senhor. Meus projetos estão firmados no Senhor. Só a congregação, minha fé. Meu louvor, no Senhor. Aplausos para Jesus. Jesus, Salvador, me libertar, purificar. Quero ser só teu adorador, Senhor, e viver ao teu no teu altar, no teu altar. Quero ser só teu adorador. Vem Jesus, Salvador, me libertar, purificar. Quero ser só teu adorador, Senhor, e viver, ó Deus, no teu altar, no teu Jesus, ó Jesus, ó Jesus. Jesus, te peço, venha em mim, ó Jesus, vem libertar o meu coração, ó Jesus. Venha em mim,
Agora vamos ver se o irmão Daniel sabe. Se além de cantar um pouco, sabe dançar um pouco. Estou a tremer, mas não se preocupem, amém? Vamos lá, se dá para dançar um pouco. Estava na angústia, clamei ao Senhor, Ele me respondeu. Oh, livrou-me da dor, da aflição, transformou a minha vida. Hoje eu clamo somente ao Senhor, hoje eu busco o seu santo nome. Uelelelelele, abá, papá. Uelelelelele, abá, papá. Ao Senhor, Ele é o teu Salvador. Não te estribes no teu próprio entendimento. Olha na cruz de onde vem a salvação. Ele socorro bem presente na angústia. Creia somente ao Senhor. Ele é o teu Salvador. Não te estribes no teu próprio entendimento. Olha na cruz de onde vem a salvação. Ele é o socorro bem presente na angústia. Uelelelelelelele, abapapá. Uelelelelelele, abapapá. Uelelelelelele, abapapá. Uelelelelelele, abapapá. Uelelelelelele, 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 uelelelelelele. Daniel não podia fazer isso conosco. É, irmão Daniel ou Dani Pi? Dani Pi! Vocês sabiam que o irmão Daniel chamava-se Dani Pi? Sim, era mesmo Dani Pi. Temos que dar graças a Deus, porque o irmão Daniel, e Deus operou na vida dele, não é? Olha, esse grande ministro de louvor. Isso. E para dizer que
O que indica que ele realmente tomou a decisão certa. Esta moldura humana que está aqui. Amém, amém. Vocês não têm. Irmãos, olhem lá em cima. Irmãos, olhem mesmo só lá em cima. Já olharam lá em cima? Irmão Daniel, você fez a escolha certa. Não podias ter feito melhor. Você escolheu o caminho certo. Escolheu ou não escolheu? Muito bem. Exatamente. Nós queríamos agradecer, né, irmã Maria Umba. O concerto vai continuar, mas como o irmão Daniel preparou uma grande equipa, nós vamos nos despedir aqui. Muito obrigado, irmã Maria Umba, pela muito companhia. Muito obrigado, irmão Arnaldo. Nós foi bom partilhar convosco aquilo que nós tínhamos para trazer de bom para o irmão Daniel. Na verdade, é mesmo uma honra fazer parte daquilo que ele confidenciou comigo, não como cantora, mas como apresentadora deste primeiro grande concerto do irmão Daniel Lucamba. Muito obrigada, irmão Daniel. Para mim mesmo foi uma honra. Queremos aqui primeiro, antes de sair, o irmão, tem irmão que vai cantar, ainda, né? Ainda tem o irmão Jackson Falcão. Sim, o irmão, vai cantar para nós. É, o irmão que canta. Jackson Falcão. Que bandeiro não é Deus. Não é Deus. Pastor não é rei. E que a cerveja te deu o lugar da água. Exatamente. Só mesmo ele para contar a história. Nós vamos sair, tá bem? Muito obrigada. Irmão Jackson Falcão para vocês. Obrigado. Não dá para meter assim, Mico. Amém? Amém? Eu vou fazer só um pedido muito, mas muito importante mesmo. Se calhar é a única coisa que farão por mim no dia de hoje, amém? Por favor, você que está a conversar com alguém, faça só silêncio, amém? Amém? Thank you.
igreja te encontro. No show, a exibição. E no culto, a redenção. Na igreja não tem estrela. Na igreja tem servos. Estrelas aparecem. E servos obedecem. Igreja para confessar pecados e não para pecar. E para se humilhar e não para humilhar. Na igreja não se soube, não, não, não. Na igreja se diz para que o Senhor suba. Deus não é para ti, porque a glória já tem dono. A glória é do Senhor. Os amém. Aleluia. Glória a Deus não é para ti. Não, não. A glória já tem dono. A glória é do Senhor. Não é para aumentar seguidores no WhatsApp, não. No Facebook, não, não. No YouTube, não, não, não. A glória já tem dono, dono, dono. A glória do Senhor. Não é para aumentar seguidores no WhatsApp, não. No Facebook, não. Vinda lugar ao teu espírito em minha vida.
cerveja tiram o lugar da vida. Aí o mundo mudou. O mundo está pior. Até parece que a cerveja tiram o lugar da vida. Janeiro de 2022, em grande escala, aqui no grande evento do irmão Daniel Lucanda. Por favor, mais aplausos, mais aplausos, mais aplausos. Estamos sem sombras de dúvidas no segundo bloco dessa atividade. Eu quero dizer aqui à Igreja Evangélica Congregacional em Angola, a banda Levita, Arautos da Fé e Vento Gospel, os meus parabéns por essa magnífica atividade e obrigado por terem me convidado. Por favor, aplausos. Banda tá se achar.
Banda. Sejam todos muito bem-vindos a esta festividade, esta atividade de canção, não é? E solidariedade. Nós agradecemos a vossa presença. Agradecemos a vossa presença. E para já gostávamos de apresentar os nossos cantores, os nossos músicos que fazem, que brindam-nos com a sua presença. Nossos músicos, por favor, coloquem-se de pé para receber as palmas. Maravilha, nós ainda teremos aqui irmão Jaca, Francisco Duceta. Teremos também, e muito mais, por favor, mais aplausos. Ainda teremos o irmão Daniel Lucamba, o nosso anfitrião. Falando em Daniel Lucamba, ou minha comadre Cristina Capato. Oh, bendito. Ela é a Cristina Capato. Eu quero só dizer algo muito importante, banda. O que eu vou dizer é algo que é muito sério. É mais sério que a Covid-19. Bora lá. E sugiro que os irmãos presentes sejam sinceros. Olhem para mim. Eu sou mais bonito que o Daniel Lucamba. Muito obrigado. Aqui tem irmão Nestas. Aquela irmã está a duvidar. Vai dar para a quinta dose da Covid. Calma aí, vamos ver. Irmãos, é verdade? É verdade? As irmãs lá em cima, é verdade? Porque um homem bonito, você vê na forma que ele ri, que ele olha. Por exemplo, vê só a forma que eu estou a sorrir. Bom, minha comadre Cristina Capato, quero aqui parabenizar o nosso amado Daniel Lucamba. O que é que teremos a seguir? Teremos a seguir um grande momento e um momento muito especial. Mas antes, deixa-vos apresentar quem está a me acompanhar. É o Benguito Malaquia. Muito obrigado. Oh, Benguito, antes do nosso momento, vamos lá brincar. Vamos brincar um pouquinho. Poderíamos. O Adilson Miúdo vai me matar devido ao tempo. Calma. Já está a me enfocar por causa do tempo. Ele permitiu que só 30 segundos, já? Aleluia, aleluia, aleluia. Graça. Maravilha. Mas é para levantar. Quando eu levantar o braço, os deste lado vão levantar. Quando eu levantar o braço direito, os do meu lado direito também podem levantar. Pode ser? Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Graças. Aleluia. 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 Podem sentar. Aplausos. Como o tempo é dinheiro, vamos correr. O momento que se segue é mesmo da ação de graça. Você que trouxe alguma coisa para partilhar, para impactar ao nosso querido irmão Daniel Lucamba, por favor, a banda vai guiar o momento ofertório, enquanto que o nosso amado irmão Jaca se prepara. Por favor, momento ofertório. Banda Levita, bota a costonesa. De relembrar que o momento ofertório será animado com o irmão. Maravilha, o momento vai ser guiado pelo irmão. Próprio irmão Jaca. É? Pedimos a presença estamos do irmão ofertar, Jaca. Estamos a dançar. Cadê o irmão Jaca? Está a preparar. Já está aqui o irmão Jaca. Pedimos uma calorosa salva de palmas ao irmão Jaca. Boa tarde. Boa tarde, servo de Deus. Estou muito congratulado por estar aqui hoje nesta igreja, grande maravilha. Agradeço a comissão organizadora, também em particular o nosso pastor, muito obrigado mesmo. E assim, quero animar com toda a plateia. Uma música já conhecida, uma música nacional. Também eu trouxe CDs, DVDs, uma mesa que será montada ali no pátio da igreja.
todos os interessados. Posso, não é? Igreja, de relembrar que este momento é de ação de graças, entrega de donativos e o momento ofertório. Vamos cantar, vamos dançar e vamos trazer tudo o que nós trouxemos. Pode ser? Donativos, oferta e ação de graça. Bora lá com o irmão Jaca. Kakele kovitima, ovitima vitun konka, da heti kakalanda ti. Kakele kovitima, ovitima vitun konka, da heti kakalanda ti. Wia, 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 kataluka. Wia, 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 mana esu wia. Ovitima vitu konga, na heji kakalanda ti. Wia, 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 mana yesu wia, wia kataluka. Mana yesu wia, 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 mana yesu wia. Vamos marchar, vamos marchar, vamos marchar, até chegar. Lá no Iseu, até chegar.
Moisés. Vamos marchar. Vamos marchar. Vamos marchar. Vamos marchar. Vamos marchar. Vamos marchar. Até chegar lá no céu. Vamos cantar. Vamos cantar. Vamos cantar. Até chegar lá no céu. Vamos cantar. Cocola, Yula Farao, Yomala Bangit, Devanago Canana, Wingy Walio Colola, San Julia Lua, Amanuli Pongio, Wendago Canana, Tomo Wingy Wange Wende, Wende Cocanana, Wende, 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 Wende. Wingy Wange Wende, Wende. O ma farao, o wingi wende, ua kovonga, o vayombe, o ma kalava, wata malala, atoma etelela, o wingi wange wende, mo wingi wange wende, wende kotanana, wende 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 wende, atoma etelela. O amo meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor. Eu amo meu Senhor, sim, sim, sim. Eu amo meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor. Eu amo meu Senhor, sim, sim. Eu amo meu Senhor. Meu Senhor, meu Senhor, eu amo meu Senhor, sim, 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 eu amo meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor, eu amo meu Senhor, sim, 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 na curva, que ele é, lá é tu. Sala jove, porque la gandu, ojo tu te, tu pico, tu a gandu, la yesu, se vai suco, se vai suco como é, se vai suco, se vai suco como é, eu pongo ele tendo eu no ali, oi capa, eu tendo eu me pá, se vai suco, se vai suco como é, se vai suco, como é, suco como é, eu tendo eu tendo eu no ali, oi capa, eu tendo eu me pá. Se vai suco, se vai suco, como é? Se vai suco, se vai suco, como é? É tempo, é tempo, é o ali. Ai, capa, o tempo é um verbo. O vangelo da se vai, o vangelo da se vai. Vamos anotá-lo, o que se vai, o plana na Jehová. O vangelo que o vangelo da se vai. O vangelo così vaya, o mano chalo, o così vaya, o cola na la Europa. O vangelo kin, o vangelo così vaya, o vangelo kin, o vangelo così vaya.
alwa ete ke tulonda kilu umelangelo utafira ya okola na laye ta ovangelo kilu ovangelo kusivaya ovangelo kilu ovangelo kusivaya ongala chalo okusivaya okola na laye ta ovangelo kilu ovangelo Damolo haria lua tu pitina, damolo haria lua tu pitina, damolo haria lua tu pitina, tu caio ca que fina. Eu te tu pitina com a vila rama, tu cauaia, olo colole. Eu te tu pitina com a vila rama, tu cauaia, olo colole. Hawaia, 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 Hawaia. Petin lago São João, Kawaia, Olopolole. Edito Petin lago São João, tu Kawaia, Olopolole. Kawaia, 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 Kawaia. Valente, Bongoloki, Nalawiya, lo valente, Bongoloki, Bongoloki, Nalawiya, lo valente, Bongoloki, Bongoloki, Nalawiya, lo valente, Enjuangala, Soma, Somayulamba, Enjuangala, Somayulamba, Bongoloki. Bongoloki, Jehova, vibolina, gualaco cuenda. Moria fina, vimboria, Jehova, vibolina, gualaco cuenda. Vimboria fina, moria fina, vimboria, Jehova, vibolina, gualaco cuenda. Vimboria fina, vimboria, Jehova, vibolina, gualaco cuenda. Vimboria fina, ya Jehova, vibolina. Gualaco cuenta, vimbo
polia fina, ya Jehová limbolina, wala kokwenda limbolia fina, limbolia Jehová limbolina, wala kokwenda limbolia fina. Bimbolia fina, bimbolia Jehová, bimbolina. Bimbolia fina, bimbolio longiuli, bimbolina. Wala kokwenda, bimbolia fina, bimbolia Jehová, bimbolina. Wala kokwenda, bimbolia fina, bimbolia Jehová, bimbolina. Feka ya fine nene me kolelo twimwila kilu una yefu atulale kele ojo watu kila ko yoleli kwa fina kilu eti tuliongolola yoleli kwa fina kilu eti tuliongolola yoleli kwa fina Colola, yo le di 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 aplausos, faz favor, mais aplausos. É alegria. É alegria. Também é minha vez. É alegria. Sou o meu lado. É alegria. Estamos a ganhar. Eu poderia perguntar como os brasileiros, mas por causa do tempo não vai dar. Eu chegaria a dizer, pô, bagulho é o seguinte, meu irmão. Calma aí. Tu tá aqui, tu vai louvar. Fica ligadinho aí que daqui a pouco Dani P. Estará aqui. Maravilha. Bom, eu quero parabenizar mais uma vez a organização. Arrecadou-se alguma coisa, graças a Deus. O irmão de boa fé. Yeah. Uns pacotes também para o apresentador, uns quilos. Para vocês. Nunca é demais, é? Nunca é demais. Eu quero um quilo de arroz, se calhar a produção depois vai nos fornecer. Agora, vamos chamar neste palco, não sei se já está preparado a nossa estrela. Banda, já está preparada? Preparado? O amado Dani P, Daniel Lucamba, já está preparado? Já? Por favor, eu vou pedir que façam entrar rapidamente, porque estamos quase no final deste bloco. Vamos embora. Este bloco que vai ser encerrado depois pelo irmão Francisco Duceta. Ele já está na casa. Por favor, produção. Eu vou pedir aplausos ao nosso irmão Daniel Lucamba. Rapidamente queremos ter um bate-papo rápido com o irmão Daniel. Por favor, produção. Enquanto ele vem, enquanto o irmão Benguino disse é alegria, do meu lado vão dizer is happy there? Yes? Is happy there? Is happy there? Happiness. Felicidades. Oh, are you strong in English?
More or less. Oh, I'm studying English too. Não, desculpa, desculpa. Somos americanos, já sabe, ligada da América para aqui. É, é complicado. Bom, agora nosso querido irmão, eu quero dizer, parabenizar o irmão Jaca, não é? Dizer que todas as músicas que ele, oh, que ele tocou aqui batem na minha igreja. Eu sou da igreja cheia da palavra de Deus. E a, o Cota tem muita energia, mais que muitos jovens. Meus parabéns. Continue com essa garra. Músicas não estavam a parar na boca, só estavam a sair. E o mais agravante é que todo o som era sucesso. Bem, Guino. Cota fala então. Bem, Guino. Como Daniel canta, então vamos chamá-lo a cantar. Daniel canta. Eu fui prof de música há 10 anos, também já perdi a forma de cantar. Ou queres cantar a Kuduro? Dani P, vem aqui! Essa é uma das minhas questões, é a questão que eu quero lhe colocar. Por favor, aplausos para vocês, ao irmão Daniel Lucaba, faz favor! Aplausos, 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 aplausos. Por favor, silêncio. O microfone para o Daniel. Não, eu vou lhe dar o meu. Vou lhe dar o meu. Não, vou lhe dar o meu. Dela. Eu vou colocar a primeira pergunta. Estamos sem tempo. Poderia fazer mais questões. Meus parabéns pela Daniel, estás muito bonito, Daniel. Quem te eu sou mais. Eu sei que você está triste porque eu sou mais bonito. A vida é mesmo assim. Para você continuar, sou mesmo assim. Tá vendo? Bom, para Daniel, vai. Nos apercebemos por intermédio da tua biografia que antes cantava Kuduro, agora canta música gospel. A pergunta é: por que razão deixou de ser na grelha para o apóstolo Paulo? Operando Deus, quem impedirá? Na verdade, creio que foi com os meus 14, 15 anos, na fase do DJ Lutonda e muito mais. Ai. E depois, uma das músicas... Os turistas têm esse hábito, quando cantam, depois metem um nome, tipo, na grelha, conforme fazia. Chamam um nome, ah, fulano, coisa mais ou menos desse jeito. E depois, numa das músicas, eu pus o nome da minha irmã, disse adoçar, adocei o nome da minha irmã. Então, uma vez dessa, o meu pai estava a banhar, e depois ouviu a música, assim que eu cheguei. Ô, Daniel! Não, não era Daniel, Danilson. Ô, Daniel! Paizinho! Paizinho! Tá bem, paizinho! O pai, ouvindo aquela música, disse: filho, tens que deixar essa vida. Eu não gosto aqui, meninos que começam a se comportar como bandidos. O pai só disse esta palavra e acatei. Desde aquele momento, deixei de cantar Kuduro. Palmas para o pai! Pai, muito obrigado, né? Muito obrigado ao pai. Daniel, a segunda pergunta é... A segunda e a penúltima, é? Ou a última para este momento. Daniel, como te sentes neste momento depois da grande realização, né? Disto que foi um sonho. E abrimos assim o ano de 2021 com o que darei ao Senhor... Ah, 2022! Abrimos o ano de 2022 com o que darei ao Senhor por todos os benefícios. Apesar da pandemia, Deus nos congregou aqui. Daniel, as tuas palavras para este momento. Quanto a este concerto... Chore, não chore. Eu só tenho favor. A dizer que... Neste momento eu testifico que todos quantos estão aqui deram credibilidade naquilo que eu tenho feito. Acreditaram mais uma vez que o irmão Daniel tem o potencial e eu também coloco aqui um desafio para a igreja. Já sentimos que a igreja está abarrotada e há um projeto que está na minha mente conforme veio esse projeto e eu vou testemunhar num outro momento. Eu já sinto que depois deste concerto, os irmãos que estão aqui vão abençoar para o álbum. Amém? Amém! Vamos à música! E eu creio que fechando 2022, que eu creio com fé, 2023 temos um concerto no Cine Atlântico. Eu confio, eu creio. E conto sempre com a garra, com a força de todos os irmãos que aqui estão. Amém? Vamos à música com Daniel Lucamba.
Senhor, Senhor, havia um homem mendigando na rua. Jesus passava e ele clamava. O povo dizia: o mestre não te ouve. Ele persistia: Senhor, Senhor. Jesus parou e o abençoou. E foi cantando: glória a Deus. Se não clamar, fluxo de sangue, anos passavam e não sarava. Havia uma mulher sofrendo de fluxo de sangue, anos passavam e não sarava. Vendo Jesus, disse que somente com a minha fé tocar serei sarada, e assim o fez. Se não tocares, quem vai tocar por mim? Se não tocares, quem vai tocar por ti? Se não tocares, quem vai tocar por ti? Por ti. Se não cantares, quem vai cantar por ti? Se não cantares, quem vai cantar por ti? Se não cantares, quem vai cantar por ti? Oh, vem cantar, vem falar com Deus. Se não clamares, quem vai clamar por ti?
para esta guitarra? Tem aqui uma... Ok. Tem que ter tripé. Preciso de um tripé. É. Amados irmãos, algo quero testemunhar aqui. Na verdade, quando pensamos em realizar esse concerto, na verdade o concerto não estava para ser realizado no mês de janeiro. Nós estávamos a prever esse concerto para o mês passado, neste caso também o ano passado. Mas sentimos que em dezembro já havia muitas atividades. Então pensamos em colocar o concerto na primeira semana de janeiro. E depois vimos que para as igrejas há necessidade sim de ter um culto. E depois o dia 2, que foi domingo, era um dia já canseiro para muitos. Então achamos que para atingirmos o alvo, o dia 2 não seria o dia essencial, porque as pessoas estariam mesmo cansadas, amém? Então pensamos em colocar o concerto no dia 9. E depois, uma vez dessa, quando eu fui apresentar este projeto do concerto à minha querida madrinha Carla Felizbella, ela disse: Daniel, você pensou bem em colocar o concerto no dia 9? Eu disse: por que, mãe? E depois ela me fez lembrar que, na verdade, hoje, dia 9 de janeiro, é o dia que a minha mãe completa um ano por baixo da terra. Hoje ela completa um ano. E apresentando a canção que eu vou aqui tocar, fez-me lembrar os momentos que eu ficava em casa a cantar. E chegava momentos, você às vezes quando cantas com uma voz assim baixinha, ouvias o contralto dela lá. Há momentos que ela sentava na sala, cantava contigo. Há momentos que você só assusta, já está no quarto. E você diz: mãe, estou aqui a adorar, estás a entrar. Não, vim te ouvir, filho. Então, é um momento que eu quero cantar, quero que a igreja ouça esta adoração. Amém? Yeah.
ao ver a face do Senhor. Ele é santo, poderoso, maravilhoso, Cordeiro de Deus, Jesus. Todo joelho dobrar ao ver a face do Senhor. Ele é santo, poderoso, maravilhoso, Cordeiro de Deus, Jesus. Aleluia, povos e nações, adorai a Deus. Aleluia, povos e nações, adorai a Deus. Toda honra, toda glória, glória, toda glória, Senhor, seja dada a ti. Toda honra, toda glória, Senhor. Sucata, alegria, amor, aqui aplausos. E quem é Itanipi, o homem da tarde? Por favor, banda, organiza ali o microfone. Mais uma vez, está de parabéns o amado Daniel Lucamba. Eu quero perguntar algo rápido na igreja. Quem de coração gosta do irmão Jaca? É de coração, não é da boca, não. E quando eu falo do irmão Jaca, atendendo a sua potencialidade, eu fico de grupo. É um ícone. Opa, boy. Opa, boy. Ícone, né? É um ícone, irmão Opa, boy. Jaca. Quem curte do papoi de Jaca? É o seguinte, se na verdade nós gostamos do irmão, obviamente queremos que a carreira dele desenvolva. Mentira ou verdade? Um dos métodos que nós podemos usar para contribuir, para progressar, do desenvolvimento, da carreira e o do irmão Jaca, né? É comprar o seu, CD, álbum. Seu álbum. Ele está, né, a disponibilizar um disco, já mostrou quanto ele é forte. Você já é mais velho, compra mesmo. Está no preço da Covid. Mil kwanzas. Preço da Covid. As nossas irmãs rainhas do Facebook gastam 2-3 mil só em dados. Mil kwanzas, um disco glorioso, por favor. Por apenas, por favor. Por apenas mil quase. Vamos lá. Quem comprar, amo irmão Jaca. Na portaria da igreja, também está à venda aí certo, não é? Do concerto. É sim, não é? Para quem quer também aderir e mostrar que esteve aqui no nosso concerto, nesta festividade, também adquira já a sua t-shirt lá mesmo na portaria. Mas isso depois desta atividade. Maravilha. Pedimos encarecidamente aos irmãos que estão fora que entrem para o templo, por favor, sim, sim, porque esta é a finalidade. Irmãos que estão fora,
Entrem para o templo, por favor. Maravilha. É, o irmão Daniel Lucamba volta já para encerrar. Mas não antes. É? Ele volta já. O que é que temos antes, mas minha? Antes do irmão Cristina Lucamba. Capato. Ela deixou-me no altar. Eu não queria falar. Deixou-me pendurado. Fala. Mas é confidencial. Fica entre nós. Tá bom. Enquanto ele vai pensar em me perdoar, eu vou pensar em chamar aquele que vai nos animar neste momento, que é o Francisco Doceta. Maravilha, um grande artista. O palco é todo teu. Irmão Francisco. Eis aqui o microfone. Palmas para o irmão Francisco. Ô banda. Se está a demorar. Glória a Deus, amém. Nós primeiramente queremos agradecer pelo convite. Irmão Daniel, muito obrigado e parabéns pela trajetória. Estás a começar agora e eu quero te dar a minha força no nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Acima de tudo, de todos os conselhos que você possa ouvir da direita, da esquerda, dê os seus ouvidos a Deus, amém? E certamente esse Deus vai te levar até onde Ele quer, amém? É um prazer estar aqui. Nós começamos o nosso ministério em 2010. Em 2013, Deus nos expôs para o corpo de Cristo. E já andamos em várias igrejas mesmo. Mas a IECA, a primeira vez estarmos na IECA é esse ano. E é um dos primeiros convites que nós recebemos em 2022. Então nós agradecemos a Deus. Então queremos aproveitar o momento para celebrarmos o nome de Jesus. Amém? Aleluia. Thank you.
porque eu me enlouqueci. O meu juízo protege este corpo. Eu guardei o meu corpo só por ti. Panangola.
Eu quero ouvir mais uma vez a igreja. Francisco do Seta, muito energético, muito, bem, né? Muito energético. Minha comadre, anda muito. Estou aqui. Cristina Capato. Fui à procura daquele pombo que trouxe-nos a bênção. Maravilha. Estamos a falar, vamos ainda nos fofocar, a homenagem, como é que ficou? Ah, a homenagem quem vai fazer é o Marcelino Chayle. Uau. Ele que é o sobrinho de Daniel Lucamba, para já. Uau. Mas antes disso, nós vamos ouvir a música na boa voz e na linda voz de Daniel Lucamba, né? Por favor, Daniel, suba ao palco novamente. Não vamos nos despedir, nem vamos lhe interrogar. Porque... Mas esse é o último bloco, não é? O último momento, não é? E o Daniel vai nos brindar com dois temas. Depois teremos a homenagem e ele vai encerrar. Ele já não vai sair do palco. Tem que limpar as mãos. Chayle, se prepara, querido. O tio quer te ver. Maravilha. Minha comadre, tem alguma questão a colocar ao artista? E se tenho, Daniel, por favor, expressa esta atividade numa só palavra. Numa só. Gratidão. Uau, palmas. Vamos à música. O palco é todo teu. Segura, se não vou cair.
Não venci o mundo. Os becos podem sentar, mas vou ficar com a irmã Hortência. Preste louvor, eu preciso muito silêncio. Quantas vezes pensei que não poderia levantar, e as minhas forças estavam totalmente esgotadas. Mas ouvi a voz de Deus dizendo a mim: filho, vem. Por que chorar? Por que chorar, meu amor? Quantas vezes pensei que não poderia levantar, e as minhas forças estavam totalmente esgotadas. Mas ouvi a voz de Deus dizendo a mim: filho, vem. Por que chorar? Por que chorar, meu amor? Disse Jesus: não venci o mundo, não, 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 pra te ver chorar. Thank you.
estás cansado e oprimido. E oprimido, eu vos aliviarei. Sou a congregação, não! Não venceu o mundo, não. Vós que estáis cansado e oprimidos, que eu vos aliviarei. Agora vamos chamar o sobrinho Marcelino Chaylal, que vai fazer a homenagem. Palmas para o Marcelino. Ah, é meu presente. Daniel. Amém, igreja. Como já foi apresentado, sou sobrinho do meu irmão e, ao mesmo tempo, meu tio Daniel Lucamba. Quando ele me informou que terá um concerto no dia 9. Eu não sabia o que poderia lhe oferecer. Mas como também não tenho o dom de cantar, senão poderia cantar para ele. Felizmente, fui dado o dom de fazer retratos realistas. Então, fiz um retrato do meu tio Daniel. E foi uma responsabilidade grande fazer um retrato do meu tio Daniel. Estou sem palavras. Só resta o momento de entregar. E também quero aproveitar nesse instante agradecer a minha tia. Quero também nesse momento agradecer a minha tia Beth, que se encontra presente. Alguns momentos ela deu-me força, disse: olha, continue, não desista. E faço esse tipo de desenho há menos de 6 meses. E ainda pretendo crescer mais. Obrigado pelo momento. Eu creio. Maravilha. Eu creio que neste momento já não vou tecer considerações. Estamos acima do tempo. Só temos 2 músicas para terminarmos com a atividade. Dani P, rapidamente, fique mesmo já no meio. Já estamos a terminar. Por favor, banda. Primeiro instante, quero rapidamente dizer que a qualidade de um presente ou a qualidade de uma oferta não está no objeto presenteado. Está na intenção. Né? Então, esse nigga, sei lá o quê, ama mesmo o tio dele, é? Uma salva de palmas, faz favor. Caríssimos irmãos em Cristo, eu vou me despedir. Depois a minha comadre também. Eu quero dizer ao meu compadre Arnaldino Satipia, acho que é seu nome. Satipia, que nome. Maria Rumba e também a Cristina Capato. Foi um prazer apresentar convosco, de coração. Muito obrigado. Quero agradecer aqui ao comandante, dono da festa. Muito obrigado por eu fazer parte, porque eu sei que esse é o teu primeiro concerto. Agradecer também a organização ou a direção da igreja. Não é fácil. Hoje temos líderes que se pactuam com a emoção da juventude, não é? Se fosse daqueles pastores de barriga bem grande, não, eu não quero isso aqui, não. Mas graças a Deus, parece que não é desse tipo, não é? Então, Deus abençoe. Banda, muito obrigado. Eu sou Benguino Malaquias. Foi um prazer poder falar para vocês. Muito obrigado. Agradecemos a vossa presença
e esperamos que os demais concertos também estejam presentes. Para já nós vamos à música para terminar e vão com a graça de Deus. Aleluia. Mesmo assim, já com o instrumento, eu quero agradecer ao irmão Job Brás, que é o responsável por todo o marketing, todas as fotos que foi publicada nas redes sociais, foi por intermédio do irmão Job, que trabalhou com design e muito mais. A toda a organização, a toda a minha família, à direção da igreja, a todos os membros a nível da igreja IECA, eu creio que tenho aqui irmãos da igreja metodista, a mãe Lourdes de Brito, que Deus abençoe, a todos os irmãos, paz e graça, conto convosco sempre, sempre. Tendes bom ânimo, eu venci o mundo. São palavras de Jesus. Mil cairão ao teu lado, 3.000 à tua direita. Mas se confere no Senhor, não serás abalado. No mundo tereis aflições, mas tendes bom ânimo, eu venci o mundo. São palavras de Jesus. Mil cairão ao teu lado, 3.000 à tua direita. Mas se confere no Senhor, não serás abalado. Nada me faltará, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Não temeria, não temeria mal algum. Não, não, não temeria mal algum. Não temeria, não temeria mal algum. Não, não. Vaidade neste mundo um dia vai findar. Vai, vai, vai. Vaidade neste mundo um dia vai findar. Vai, vai, vai. Família em casa toda passa fome. Na rua é o pai das moças. Vai, vai, vai. Mais velho abandonado no verão. Isso é vaidade. Vai, vai, vai. Menina pequena namorando com professor. Menina pequena namorando com professor. Isso é vaidade. Vai, vai, vai. Ou vaidade. Vaidade nesse mundo um dia vai findar. Vai, vai, vai. Vaidade nesse mundo um dia vai findar. Agora estamos a terminar. Estamos a terminar. Estamos a terminar. Banda, silêncio, vamos ouvir o piano. Vamos ouvir o piano. Vamos ouvir o piano. Thank you.
Disse Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não passar por mim. Vigiai e orai, vigiai e orai. Disse Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não passar por mim. Vigiai e orai, vigiai e orai. Jesus virá como ladrão, a hora e o dia também não sei, mas ele virá. Vigiai e orai, vigiai e orai. Meu irmão, orai, meu irmão, orai. Meu irmão, vigiai, meu irmão, vigiai. Não sabemos a hora, sua cruz e siga Jesus. Vigiai e orai, vigiai e orai, vigiai e orai. Jesus virá como ladrão, a hora e o dia também não sei, mas ele virá. Vigiai e orai, vigiai e orai. Meu irmão, orai, meu irmão, orai. Meu irmão, vigiai. Orai, low bass, vigiai, low bass.
sabemos a hora. Não sabemos a hora que o mestre virá. Bom, vigia. Vigia. Convidamos o senhor pastor para vir fechar com oração. O nosso pastor Arthur Sanana para vir fechar a atividade com oração. Vigiemos. Pastor Arnaldo. Aleluia. Perseverança e vigiar a Deus, vamos falar com Deus, agradecendo por este momento em que estivemos neste lugar, adorando, glorificando e exaltando o seu santo e eterno nome. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, dador de toda graça, o Senhor que reina, dono de nossas vidas, tu, ó glorioso Pai, que é adorado de eternidade e eternidade, de geração a geração, o teu nome é glorificado e exaltado. O Senhor permitiu estarmos neste lugar e por meio do teu filho e servo, Daniel Lucamba, moveste os nossos corações, nos colocaste na tua presença, invocando-te, glorificando o teu santo nome. Sabemos que toda adoração feita neste lugar serve como cheiro agradável ao teu altar. Por isso, ó Santo Deus, nós colocamos as nossas vidas em tuas benditas mãos, em especial a vida espiritual deste jovem, a sua carreira em si, faça prosperar e, segundo a tua vontade, conduza os seus passos, todos os seus planos e projetos, ó Santíssimo Deus. Agora que terminamos, colocamos as nossas vidas, que o Senhor conduza-nos às nossas procedências. Manifesta, ó Santo Deus, a tua vontade neste lugar. Em nome de Cristo Jesus, nos entregamos tudo isto. A bênção de Deus Pai, Omnipotente, Filho e Espírito Santo, alcance vossas vidas, transforme vossas vidas, alcance vossos corações, para que assim o reino do Senhor seja manifesto nesta terra. Vigiando, orando, até que Cristo volte.